continua internada em estado gravíssimo, uma moradora de Goianésia, na região do Vale do São Patrício, que também, né, fez procedimentos estéticos com esse ácido que vem chamando a atenção, e novas vítimas continuam procurando a Polícia Civil para denunciar complicações após o uso desses produtos. A Camila Rodrigues vai trazer mais detalhes para a gente. Camila, boa tarde. Oi, Loares, boa tarde para você e para todo mundo que está acompanhando a gente. Esse caso pode virar um caso da Polícia Federal. Isso por quê? São 7 vítimas até agora registradas, 5 aqui de Goiás, uma de Mato Grosso e outra do Paraná. Por conta dessa abrangência nacional aí, desses casos que têm chegado até a delegada Emília de Podestá, ela hoje questionou a justiça se ela pode continuar concentrando todos esses casos aqui em Goiás e continuar investigando, já que oitivas desses casos que são fora aqui de Goiás e até de outras cidades mais distantes precisam ser feitas de forma remota, ou se todos esses casos vão para a mão da Polícia Federal, considerando também que a fabricante desse produto fica em São Paulo. Até o final dessa semana, é provável que ela tenha uma resposta por parte da Justiça para saber se, de fato, ela continua com as investigações de todos os casos aqui, independente do estado em que aconteça, ou se manda tudo para a Polícia Federal. É uma formalidade que ela precisa fazer, questionar para a Justiça. Até o final dessa semana, a gente vai ter essa resposta. Como você disse, Loares, a vítima mais recente que a gente tem informação é essa senhora de 69 anos que está na UTI em estado gravíssimo depois de ter passado por procedimentos estéticos com o uso desse mesmo produto. Essas 7 vítimas tiveram as mesmas complicações, os sintomas, o diagnóstico é o mesmo. São os mesmos. Elas disseram também, segundo isso a Polícia Civil, que elas utilizaram o mesmo produto. Esse produto é um preenchedor bioestimulador que tem nos seus componentes ácido hialurônico. O ácido hialurônico é um dos componentes desse preenchedor. O problema é que esse preenchedor não tem autorização da Agência Nacional de Vigilância Sanitária, a Anvisa, e está com a venda proibida desde agosto do ano passado. Agora a delegada aguarda o resultado dos laudos do IML para saber se foi um erro na aplicação por parte desses profissionais. Lembrando que essas 7 vítimas trataram em 6 clínicas diferentes. Então a delegada quer saber se houve um erro por parte de todos esses profissionais ou se o problema de fato foi nesse produto que não tem autorização da Anvisa. A partir daí, então, ela faz a imputação desses crimes. A fabricante, ela pode ser aí, né, pode responder por crime contra a saúde pública e também por lesão corporal. Caso fique constatado que houve um erro na aplicação, os profissionais também serão indiciados. A gente aguarda todo o desenrolar dessa história, Loares. É uma situação complicada, né? Porque pelo que está aparecendo aí, é uma questão do produto. Agora, Camila, só uma última informação aqui. Esse produto não deveria ser injetado, né? E parece que na aplicação eles estavam injetando esse produto, né? É porque no registro da Anvisa, Loares, a fabricante colocou que ele é um produto, como se fosse um produto de cosmético, ou seja, um produto que você passa, como se fosse uma base, um protetor solar. E lá, quando eles foram fazer o cadastro, eles colocaram lá como um produto injetável. Ou seja, a Anvisa bloqueou desde o início, já que não se tratava de um produto injetável, né? Não podia, aquele tipo de produto não poderia ser injetado nos pacientes. Então, desde o início, está errado, né? Eles cadastraram como um produto, como se fosse um produto só que a gente coloca em cima da pele e não intradérmico, como eles falam, né? Então, realmente, o cadastro já foi feito de forma errada, por isso a Anvisa não considerou esse cadastro desse tipo de produto. Lembrando que essa fabricante tem uma série de outros tipos de produtos que são legalizados, que podem ter a venda normalizada, só que esse em específico, por conta dessa descrição, que não pode ser intradérmica, ele está cancelado, né? Tem aí o registro cancelado desde agosto do ano passado. Obrigado, Camila. Daqui a pouco tem mais detalhes. Só lembrando, né, que esse produto foi oferecido para donos de clínicas, salões, em um congresso realizado em um hotel aqui de Goiânia. Ou seja, muitas pessoas podem ter utilizado esse produto dessa forma aí.